Bom, então para a nossa videoaula de hoje, nós vamos estar precisando de linha da sua preferência, marca, cor e agulha compatível com o seu trabalho. No caso aqui, eu vou estar trabalhando com a linha de polipropileno, tá? Eu vou utilizar a linha grossa e a linha fina. É aquele fio de nylon, tá, gente? Que a gente precisa aí do isqueiro para fazer aí o arremate, porque só o nozinho não vai... Dá pra fazer porque ele se desfaz, né? A gente não consegue fazer o nozinho perfeito sem a ajuda do isqueiro. Então, eu vou precisar aqui da fita métrica para tirar a medida do quadril do nosso short. Vou precisar aqui da agulha número 2,25. Você pode utilizar a agulha número 2, a agulha 2,5 ou a agulha que você preferir para fazer o seu trabalho de acordo com a linha que você escolher. Uma tesourinha pro corte das linhas, e eu vou utilizar aqui essas quatro cores, tá? Eu vou utilizar a cor branco, a cor amarelo, o azul e o lilás. Essas três cores, tirando o branco, são Tex 184, vem 500 metros em cada cone desse. Esse daqui, a Tex é 376, vem 500 metros também, tá? E... No caso, eu vou estar trabalhando nesses três fios com fio duplo. É mais difícil de trabalhar, né? Para fazer a peça, inclusive, mostrando no passo a passo. Mas eu vou fazer com vocês, porque eram as cores que eu queria fazer e eu não tenho na linha grossa. Então, eu não ia comprar para fazer essa peça. Então, eu vou utilizar aqui dois fios do amarelo, dois fios do azul e dois fios do lilás. E o branco, ele já é a textura bem grossinha, ó. A tex dele é bem mais grossa, tá? Do que o amarelo. Deixa eu pegar aqui um pedacinho que já tá cortado para vocês verem a diferença, ó. O branco é mais grossinho um pouco. Porém, a gente vai trabalhar assim, ó, em fio duplo, tá bom? Então, se você for fazer a peça, você dê preferência para comprar a tex 376, o fio grosso, tá? Se você tiver a paciência de fazer, você vai fazer com a linha fina em fio duplo. Você pode estar utilizando o fio de algodão Tex 295, tá? Que vem 500 metros também, qualquer marca, qualquer cor e agulha aí compatível com o seu trabalho. Preciso de um novelo de cada e vai sobrar, tá, gente? Aqui são sobrinhas, mas aqui esse aqui vai dar para fazer, esse aqui também. Esse aqui tá cheio e esse eu tenho mais um... fechado. Então, vai dar para fazer benzinho aí o nosso trabalho. Tá bom? Então, vamos lá para nossa videoaula. Vou iniciar a peça com seis correntinhas. Vou fazer aqui a minha laçada inicial. Lembrando que eu tô trabalhando com os dois fios. Você pode estar fazendo aí apenas com uma perninha de fio, tá? Com a Tex 295, 378 ou 376, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou começar aqui com seis correntinhas, 4, 5 e 6. Eu vou fechar com o ponto baixíssimo. Dentro desse anelzinho, nós vamos colocar 4 grupinhos de 3 pontos altos. Eu vou subir aqui 4 correntinha, que é a altura do ponto que eu vou utilizar. Nós vamos trabalhar com ponto alto alongado. Você pode estar fazendo com ponto alto normal, tá? E aí, você sobe apenas 3 correntinhas. No caso, eu tô subindo com 4, porque eu vou trabalhar com ponto alto alongado. E como é que é esse ponto alto alongado? É o ponto alto normal, porém, ele fica um pouco maior, porque a gente vai laçar, fazer uma laçada a mais no ponto. Então, eu... Laço a linha, venho no anelzinho e puxo a laçada. Eu vou tirar apenas uma laçada e eu fico com 3. Tiro 2 e finalizo. Esse é o ponto alto alongado. Laço a linha, introduzo no anel, puxo a laçada, fico com 3 alcinhas, tiro uma laçada, tiro 2 laçadas e finalizo com as outras 2, as últimas, tá? Esse é o nosso ponto alto alongado. Vou fazer 2 correntinhas,
E fazer aqui novamente mais três grupinhos, formando o início do nosso trabalho. Então, vamos lá. Laçada, puxo a laçada, tiro uma alcinha, tiro duas e finalizo. Esse é o ponto alto alongado, tá, gente? Então, vamos lá novamente. Laçada na agulha, introduzo, puxo a laçada, fico com três alcinhas, tiro uma alcinha, tiro duas e finalizo. Laçada, puxo as três alcinhas na agulha, tiro uma laçada, tiro duas e finalizo. Duas correntinhas. De novo. Laçada, tiro uma, tiro duas e tiro duas. Laçada na agulha, introduzo no anelzinho, puxo a laçada, tiro uma alcinha, tiro duas e finalizo. Novamente. Laçada, introduzo, puxo a laçada, fico com três, tiro uma alcinha, tiro duas e finalizo. Por que que eu tô fazendo com o ponto alto alongado? Porque aí o meu ponto fica maior, tá? E com essa linha aqui, eu prefiro trabalhar com ponto alto alongado ou com o ponto alto duplo, porque o meu ponto, ele é um pouco solto, né? É um pouco frouxo, então ele fica muito feio. Vamos combinar, né? Que ele não fica um ponto bonito, não. Mas se você quiser trabalhar com o ponto alto normal, é só subir três correntinhas e fazer da mesma forma que eu tô mostrando pra vocês. Então, fiz aqui um, dois, três e quatro. Quatro grupinhos de três pontos altos, separado por duas correntinhas. Faço duas correntinhas, venho aqui na quarta correntinha das quatro que eu iniciei e fecho com ponto baixíssimo. E o nosso início fica dessa forma. Para trabalhar com esse fio, você tem que ter uma certa prática e uma certa paciência para trabalhar com esse fio, tá, gente? Porque ele é liso, né? E você tem que gostar mesmo de trabalhar com esse fio, tá bom? Então vamos lá. Agora nós vamos trabalhar a carreira de ida e volta, portanto, vai ficar uma carreira do lado direito e uma carreira do lado avesso, tá? As duas primeiras carreiras ficam do lado direito. Então, é aqui que você vai saber que a tua peça tá do lado direito ou do lado avesso. Então, eu vou subir aqui quatro correntinhas, altura de um ponto alto, uma correntinha, laço e venho aqui para dentro do espaço de duas correntinhas. E vou fazer um leque com o meu ponto alto alongado, lembrando que é esse ponto que eu tô usando, tá, gente? Vou fazer três pontos altos alongados, duas correntinhas e três pontos altos alongados. Uma correntinha, eu venho para o próximo espaço e vou fazer novamente um leque com três pontos altos alongados, duas correntinhas e três pontos altos alongados. Uma correntinha. No próximo, novamente um leque. Com os três pontos altos alongados,
Eu vou sempre repetir até para mim não esquecer que é esse ponto que eu tô fazendo, tá, gente? Duas correntinhas e três pontos altos alongados novamente. Puxou o fiozinho aqui, a gente tem que voltar para acertar ele para não ficar aí puxado. Uma correntinha e eu vou fazer, olha aqui, tá vendo? Eu fico com um leque na lateral, um leque aqui embaixo e um leque na outra lateral, ó. Uma correntinha, eu venho aqui, ó. No último ponto alto do bloquinho, eu vou fazer o meu ponto alto alongado. E ele fica dessa forma. Ó. Eu vou subir aqui. Uma, duas, três e quatro. A altura do ponto alto que eu estou fazendo. Viro o meu trabalho e vou trabalhar aqui, ó, nessa correntinha, nesse espaço de correntinha, eu vou trabalhar mais dois pontos alto alongado. Correntinha. Vou repetir o leque. Com três pontos altos alongados, duas correntinhas e três pontos altos alongados. Esse barulho é o cone, tá, gente? Que quando eu puxo a linha, ele fica dançando aí em cima da mesa. Então, vou repetir aqui o meu leque, três pontos altos alongados, duas correntinhas e três pontos altos alongados. Uma correntinha de separação, eu venho aqui, ó. Entre os dois leques, eu vou colocar um bloquinho de três pontos altos alongados. Então, vamos lá. Ó. Correntinha. No leque, eu vou repetir novamente o leque. É o leque do centro, onde vai fazer o gancho do nosso short. Duas correntinhas e o resto é só repetição desde o início. Vou mostrar pra vocês. Ó. Grupinho. Ponto leque, grupinho e o leque. Agora, eu vou fazer de novo uma correntinha. E aqui, ó, no espaço dos dois leques, eu vou fazer o meu ponto, os meus três pontos altos, formando aí um grupinho, né? Esse short não tem segredo e não tem mistério, né? Mais uma peça aí bem fácil, bem simples para vocês. Vou repetir o leque. Não sei quem é a criadora, já agradeço aí, né? A boa vontade de mostrar pra gente a peça. Eu não sei quem gravou na plataforma por primeiro. Tem várias artesãs, várias professoras e professores, né? Que já fizeram a peça. E óbvio, né? Que eu ia trazer aqui também pra vocês o meu passo a passo, sem segredo e sem mistério pra vocês, né, gente? Eu demorei, mas eu trouxe. Essa videoaula estava proposta desde quando. Eu tinha aí o grupo Crochê por Amor no Zap, né? Que eu desfiz, todos já sabem, não vou repetir. E tô aqui fazendo a peça que me foi proposta lá no grupo. Olha aqui, gente. Então, agora eu faço uma correntinha. E aqui, ó. Aqui são cinco correntinhas, que é uma corrente de espaço e quatro, que é a altura do ponto. Eu vou fazer outro bloquinho para ficar igual o início aqui, ó.
Então, aí os créditos, né, lógico, da criação da peça é da pessoa que realmente criou, eu não sei, eu não vou citar nomes porque eu realmente não sei quem foi. Se de repente ela assistir a minha aula ou alguém souber quem fez a peça, os créditos, né, já são dela. Tá bom? Então vamos lá. Estou fazendo aqui. Com vocês do meu jeito, do jeito que eu sei fazer. Então, o que é que nós vamos fazer agora? Nós fizemos três carreiras na cor amarela e vamos cortar o nosso fio, porque nós vamos começar a trabalhar com o fio branco. Então, vamos lá. Vou cortar o fio, vou cortar assim para não, para evitar de não desmanchar, né, gente? Antes de finalizar o ponto, eu vou puxar o fio branco. Eu vou mostrar para vocês como é que eu faço, tá? Ó, eu deixo a agulha aí com as duas laçadas antes de finalizar o ponto e eu já puxo aqui o fiozinho branco para mim começar a próxima carreira. Eu vou dar um nozinho só para segurar, porque ele não vai apertar, tá, gente? Porque vai ter que queimar no final, tá? Então, eu vou fazer aqui dois nozinhos, que é pra ficar mais firme. E é assim que eu faço a emenda do meu fio. Eu já mostrei pra vocês até em outro trabalho, aí num tapete que eu tava fazendo colorido, né? Mostrei pra vocês como é que eu faço a minha emenda. E é assim, ó, tá? Então, eu vou fazer uma, duas, três e quatro, altura de um ponto alto e mais uma, que é a correntinha de separação dos nossos bloquinhos. Só um momento, gente. Deixa eu ajeitar aqui que tá meio bagunçado. Então, vamos lá. Laço a agulha e venho aqui, ó, no próximo bloquinho. E já faço aqui, ou no próximo espaço, e já faço o meu bloquinho. Esse fio branco é da linha grossa, então, eu tô trabalhando apenas com uma perninha. É mais fácil até de vocês fazerem, se você for fazer com esse fio, tá? Eu tô fazendo com esse fio porque, realmente, eu quero finalizar, terminar aí as minhas sobrinhas de fio que eu tenho, né, gente? Ó, uma correntinha. E vou repetir. Em cada carreira, todo o tempo, nós vamos fazer a repetição do leque sobre leque. Tá? Então, aqui já não tem mais o que repetir, porque vamos só, de mostrar, né? Porque nós vamos só fazer repetição. Porém, eu vou explicar para vocês como é que funciona aí cada carreira. E você vai trocar aí a cor da sua peça de acordo com o que você preferir, né? De repente, você tá fazendo em outras cores, quer fazer só de uma cor também pode, não corta fio, vai fazendo até atingir o tamanho desejado e vai dar certo do mesmo jeito. Correntinha. Agora, aqui onde tem o ponto, o grupinho, nós vamos fazer um antes e um depois. Então, a cada carreira vai aumentar um bloquinho, que é o que vai fazer aí, que vai dar aí o tamanho, né? O comprimento na largura, né? A largura, aliás, do nosso short. O comprimento e a largura, né? Porque a gente tá fazendo o short de forma que quando terminar essa parte, é a parte da frente. E nós vamos precisar de uma outra parte, que é a parte de trás, para fazer aí a união do short. Quando finalizar a peça, já tá com o tamanho certinho da largura, né? E do comprimento. Do comprimento, nem tanto, porque a gente ainda vai fazer as pernas do short e a cintura, né? Então, vamos lá. Eu vou fazer essa. Ó. Aqui nesse início, a gente não vai aumentar nada, tá, gente? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ele fica todo o tempo assim, ó.
Ele fica todo o tempo reto, tá? Se ele começar a subir aqui para cima, se ele ficar assim, ó, você desmancha porque ele tá errado, tá? O certo é fazer assim, ó, que ele fique certo, que ele fique reto. Eu vou mostrar para vocês o que eu já fiz. Bom, então é isso, ó, tá? Eu vou finalizar essa carreira com vocês. Lembrando que aqui eu comecei com cinco correntinhas, então eu vou terminar também aqui com uma correntinha e um ponto alto alongado, tá? Eu volto pra gente fazer a troca de cor. Bom, então eu já finalizei aqui a minha carreira na cor branca, repetindo aí a sequência. Automaticamente que a gente vai fazendo os bloquinhos, vai aumentando. Tá, ó, aqui já tem, aqui só tem um, agora aqui tem dois. Porém, vai aumentar nessas duas laterais aqui, ó. Que vai aumentar a largura do quadril. Aqui, ela só vai aumentar de duas em duas carreiras, tá? No caso, olha aqui, ó. A carreira que eu comecei a fazer os bloquinhos na cor amarelo, tem um bloquinho. E na sequência só tem um bloquinho também. Agora, a partir dessa outra, nós vamos já fazer dois bloquinhos aqui, tá? E na próxima, nós vamos repetir mais dois bloquinhos. Isso faz com que o nosso short não aumente aqui, ó, desse lado aqui na cintura, tá? Quando tiver maiorzinho, vocês vão entender melhor. Eu vou cortar o meu fio, porque eu vou fazer a troca, né? Como eu tô fazendo aqui com o azul na cor... Na linha fina, eu vou ter que trabalhar com os dois fios. Então, eu vou fazer aqui. Eu vou terminar de fazer o meu ponto alto alongado com a cor azul. Eu puxo aqui a minha laçada e vou dar o um nozinho para prender o meu fio. Isso, se você estiver fazendo na linha 100% algodão. É da mesma forma se você estiver fazendo ele colorido. Se você estiver fazendo só numa cor. Vai continuar fazendo aí sem cortar o fio, tá? Então, nós vamos fazer da seguinte forma. Deixa eu colocar pra cá, pra trás, pra não me atrapalhar na hora que eu vou fazer os pontos. Porém, eu tenho que prender esse fiozinho aqui, ó. O azul, né? Então, já fiz aqui a primeira correntinha. Duas, três e quatro, que é a altura do meu ponto alto alongado. Eu viro o meu trabalho. Desculpem aí que tá chovendo, né? Agora, o barulhinho da chuva vai ser a canção aí do nosso vídeo, né, gente? Então, aqui, ó, no primeiro espaço, eu já vou completar aqui os meus dois pontos altos alongados, que é o meu primeiro bloquinho dessa carreira. Eu vou fazer bem detalhado esse passo a passo, porque eu vejo aí algumas meninas com dificuldade de fazer esse short por não saber aonde aumentar e aonde diminuir. Embora que, pra quem já sabe fazer crochê, é super fácil, né, gente? Mas para as que estão começando, ou até mesmo que já sabe, mas não tem noção de executar uma peça, né? Não vai saber onde tem que começar a diminuir, né? Para deixar retinho. No caso aqui da cintura, essa parte da cintura vai permanecer reto porque a gente não vai aumentar aqui nas laterais. Como é que a gente vai saber que não vai aumentar? Porque aqui, ó, na carreira que a gente começa a fazer os leques, eu já deixo um ponto alto e uma correntinha de separação. Na próxima, eu já começo com um bloquinho de três pontos altos alongados. Na próxima, eu vou deixar um espaço igual como aqui, ó. E na próxima, um espaço. Então, toda vez pra gente começar e finalizar aqui a parte da cintura, a gente vai manter todo o tempo assim, ó. Um espaço, um bloquinho. Um espaço, um bloquinho. Se você começar a perceber que desse lado aqui da cintura tiver. Terminado com o bloquinho. E aí você na sequência começa com o bloquinho, você já percebe que vai ter um aumento aqui. Então você desmancha e faz aqui o espaço de quatro correntinhas, uma correntinha e inicia aí o bloquinho de três pontos altos alongados, tá bom? Então é dessa forma que você vai saber que o seu ponto, a sua peça não tá aumentando aqui, ó.
na cintura, tá? Então, você vai sempre lembrar disso. Depois do miolinho, você vai fazer iniciando com um espaço e um bloquinho. Um espaço e um bloquinho. E assim sucessivamente. Eu volto com vocês repetindo mais uma troca de cor. Quando eu fizer aí umas 10 carreiras, eu volto. Eu vou colocar aqui duas carreiras do azul, uma carreira na cor branca, novamente. Vou fazer três na cor lilás e eu volto finalizando essa carreira com vocês. A carreira de número... Deixa eu contar aqui, gente. Fui fazer a conta, né? Fora do vídeo, para mim não passar vexame. Então, eu volto na carreira de número 10, que são aí as minhas três carreiras na cor lilás, pra gente fazer mais uma troca de cor, pra ficar bem explicadinho, tá? E pra gente dar aí continuidade no nosso short. Lembrando que os bloquinhos, o aumento de bloquinho vai ser apenas na parte de baixo do nosso short. Aqui, ó. Nessa parte aqui, ó. Entre esse leque aqui, ó. E esse leque aqui, ó. E esse vai ter o aumento. E entre esse e esse vai ter o aumento também. Olha aqui. Aqui eu comecei com um bloquinho e aqui eu já tenho dois bloquinhos. Nessa sequência eu vou ficar com três na sequência de azul. Na próxima de quatro, na próxima cinco, na próxima seis e assim sucessivamente. Aqui vai aumentar de duas em duas. Aqui tem um bloquinho, aqui tem um bloquinho. Aqui já tem dois bloquinhos. Na próxima vai ter dois bloquinhos, na próxima vai ter três e novamente três. E assim a gente vai fazendo. Lembrando que não pode aumentar na parte de cima, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou fazer quando eu voltar, quando eu tiver com 10 carreiras na cor lilás, na sequência de cores que eu vou fazer, né? Você vai fazer a distribuição de acordo com a cor que você escolheu. Se você estiver fazendo numa só cor também, eu volto com vocês aí na carreira de número 10. Tá bom? Então, vamos lá. Eu vou adiantar o vídeo e já volto aí com vocês. Pronto, fiz aqui as minhas 10 carreiras e vou mostrar pra vocês como tá ficando o nosso short. Ó. Nesse tamanhinho aqui, ó, já dá pra fazer um tamanho de short infantil, se você quiser, dependendo aí do tamanho da sua criança. É só tirar a medida aqui do quadril, né, do bebê que você vai fazer, ó, aqui tá dando 24 centímetros, né, porque você vai fazendo as carreiras de acordo com o seu tamanho. No meu caso, eu vou fazer 45 centímetros, então ainda tá pequeno, né, eu vou fazer de 40 a 45 centímetros. Então, vamos lá, eu vou fazer, ó, deixa eu mostrar pra vocês aquilo que eu falei. Aqui tem um espaço, aqui tem um bloquinho, um espaço, um bloquinho, um espaço, um bloquinho, um espaço, um bloquinho e um espaço. Então, aqui eu finalizei a carreira com uma correntinha e um ponto alto alongado, mas eu vou finalizar ele com o fio branco, já fazendo a troca, né? Então, vamos lá. Fazer mais uma vez, só pra vocês verem. Deixa eu pegar aqui o fio, que não é esse não, gente. Esse aqui. Ó, fio branco. Eu puxo a laçada pra completar o ponto. Eu deixo a agulha aqui, ó, pra segurar o ponto, tá? Ó. Faço dois nozinhos e vou continuar a sequência de cores do meu short. Eu vou pegar aqui por baixo do fio branco, que é para prender o fio novamente. Então, eu faço quatro correntinhas, eu vou virar meu trabalho e vou continuar a sequência aí. No caso, eu finalizo com um espaço e eu vou começar com um bloquinho nessa carreira.
Não vou fazer até o fim, porque é só repetição de tudo que a gente já fez até aqui. E agora eu vou fazer até completar 20 carreiras. E esse é o meu tamanho, tá, gente? Você vai fazer aí à medida que você quiser. Até aqui eu espero que vocês estejam entendendo, tá? Vou fazer essa carreira aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, vou fazer a 11ª na cor branca, tá? Vamos ficar aqui com 11 carreiras. E eu vou fazer mais 9 carreiras, sendo 3 do amarelo, 3 do azul e 3 do lilás. Se eu achar que vai ficar muito grande, se eu sentir que ficar muito grande, eu faço só duas lilás, mas a sequência aí de carreira vai ser essa, para completar as 20 carreiras, tá? Três do amarelo, três do azul e três do lilás na sequência. Bom, então assim eu vou fazer aí as minhas 20 carreiras, né? E volto com vocês pra gente dar continuidade ao nosso short. Quando eu tiver pronto aqui um lado, eu volto mostrando pra vocês, tá bom? Como é que ficou a nossa peça completa, tá bom? Então, vou finalizando aqui a minha carreira, minha 10ª carreira que eu disse que eu iria fazer. Então, eu fico aqui com 20 carreiras, né? Então, eu fecho aqui com uma correntinha e vou finalizar com o ponto alto alongado. E eu vou mostrar pra vocês como tá ficando a execução aí do nosso short. Tá ficando assim, gente, ó, tá vendo? Bem retinho. Tá? Não teve aumento nenhum aí em cima. Mantive aí, né? A casinha, ó. O espaço e o bloquinho. O espaço e o bloquinho. O espaço e o bloquinho. Todo o tempo assim. Eu vou dizer pra vocês quanto tá ficando aqui de largura, né? No meu short. E daqui também, da altura da cintura, antes de começar, né, as carreiras da cintura, até aqui o gancho, tá? Eu vou precisar de fazer duas peças dessa, quer dizer, mais uma peça, eu vou precisar de duas peças iguais, né? Eu já fiz aqui, dei uma adiantada, tá, gente? Ó, fiz aqui mais um lado. E o que que eu fiz? Eu fiz até a metade, opa. Ai, quase vocês caem, gente, desculpa. Fiz aqui a última carreira até o meio, que é o gancho, né? Tá? Deixa eu ver se tá do lado direito ou avesso. Aqui tá do lado direito, então, essa minha peça aqui tem que ficar ao contrário. Tem que ficar assim. Eu vou unir junto com essa que já tá pronta com um ponto baixo, tá, gente? Então, vocês entenderam? Vocês vão fazer uma peça completa. Eu não cortei o fio, tá? Desse que eu tô. Desse daqui que já tá pronto. Tá aqui o fio, porque eu vou fazer um arremate. Fiz uma outra parte igual, obedecendo aí a ordem de cores que eu escolhi. Quando eu cheguei na última carreira, no meio aqui no gancho, eu fiz três pontos altos alongados, coloquei a peça avesso com avesso, aqui ao lado avesso, aqui ao lado avesso. E uni com um ponto baixo. Tá? Então, eu vou esquecer esse lado aqui e vou continuar fazendo essa carreira. Com os meus pontos altos alongados, separado por uma correntinha. Bloquinho de três pontos altos alongados e uma correntinha. Gente, desculpem a minha voz. Não é de manhã, é de tarde, mas eu tô com a voz assim meia pesada, né? Desculpem aí. Hoje que dia é? Quinta-feira, dia 13 de fevereiro, de tarde. São 3:30 da tarde.
E eu tô finalizando esse short que eu comecei na segunda, já era para mim ter terminado, mas eu tive um contratempo e eu não consegui finalizar, tá? Mas eu vou tentar finalizar hoje ainda com vocês para amanhã ou sábado tá aí no canal, na plataforma para vocês estarem visualizando, compartilhando, deixando like, tá? Para sua amiga aqui Rosa Matos do nosso canal, né? Crochê by Rosa Matos, tá bom? Então, vamos lá, olha como fica. Eu vou fazer a emenda aqui mesmo, tá? Eu uni os dois lados aqui, ó. Tá bom? Então, eu vou finalizar essa carreira e já volto aí com vocês. Pronto, já ajeitei aqui o nosso short. E vocês me perguntam, né? Como é que eu tô trabalhando com dois fios, né? E não cortei o fio de nenhuma parte do meu short. É assim mesmo, gente. Mas se você quiser cortar, né? Você vai fazendo do seu jeito, né? E aqui eu fiz dessa forma. Pra ser mais rápido. Aqui, ó. Tá o meu cone de linha. Ele já tá aqui enrolado, ó. Dois fiozinhos. Tá vendo? Eu tirei um pouco pra um outro cone. E fiz aqui. Que é a segunda parte, né? A primeira parte que eu tava fazendo é a sobrinha do fio, tá? É meio complicado trabalhar com dois fios, né? O bom, porque também eu nem pensei depois, né, gente? O bom é você trabalhar com a linha grossa ou pegar um fiozinho de cada novelo, né? Só que esse tava cheio, esse já tava mexido. E eu quis trabalhar primeiro esse para poder pegar esse. É uma loucura. Coisas de crocheteira, né? Cada um com a sua loucura. Então, vamos lá. O que que eu vou fazer, gente? Eu vou fazer uma carreira em ponto baixo. Primeiro, eu vou observar aqui se tem algum fiozinho ainda solto, tá? Se eu quiser dar mais um nozinho e já quiser arrematar com o meu isqueiro aqui para ficar bem bacana. Se não, você só faz aí mais um nozinho. E à medida que você vai fazendo seus pontos baixos, você já vai arrematando, escondendo esses fiozinhos que sobram aqui da emenda. Isso se você estiver fazendo o seu short colorido. Se você estiver fazendo só de uma cor, não tem esse problema, né? Não vai ter esse problema, tá bom? Então, vamos lá. Então, eu vou fazer dessa forma aqui, ó. Eu vou subir aqui duas correntinhas. No primeiro espaço, eu vou colocar um ponto baixo e o outro ponto baixo, tá? Ó. Eu vou passar direto pro outro e vou colocar um ponto baixo e um ponto baixo. Vamos dar uma cinturada aí nessa parte da cintura, né? Então, espaço, eu vou fazer dois pontos baixos. Se por acaso você sentir que vai ficar muito ajustado, muito apertado aí pro seu tamanho, você coloca três pontos baixos, tá? Ou a quantidade que você preferir. Se você quiser fazer assim, pode também, ó. Deixa eu mostrar para você. Dois pontos baixos, né? Nas correntes e entre um ponto e outro, você também pode colocar aí um ponto baixo. É, fica a teu critério, tá? Eu não vou fazer assim, eu vou realmente colocar somente dois pontos baixos em cada ponto de base. Vai ficar assim, ó. Tá? Eu nem escondi esse fio aqui, ó. Vou desmanchar pra esconder, né? Para esconder os fios. Então, é assim, ó. Chegou aqui onde tem fio, você vai pegar, colocar aqui junto com o seu crochê e vai fazer o ponto baixo, já escondendo essa sobrinha de fio, que já vai estar bem amarradinho, né? Bem preso, um fio com o outro, e não vai ter problema nenhum. Porque aí os pontos baixos vão esconder, né, essa sobrinha de fio. Tá?
Isso aqui é um trabalhinho meio chatinho de fazer. Eu particularmente não gosto muito de fazer no vídeo. É, vídeo de arremate, né, gente? Porque cada um com o seu, né? Cada um faz do seu jeito, de como aprendeu, né? Ó. Deixa eu mostrar pra vocês como tá ficando. Ó, quando você vai fazendo, vai escondendo as sobrinhas de fio, tá? E vou fazer até o final aqui. Vou cortar meu fio, tá? Vou ter que cortar o fio para poder. Bom, gente, então eu finalizo aqui a minha carreira em ponto baixo. No início e no final eu coloco três pontos baixo, tá? Porque aqui eu começo com as duas correntinhas que vale como um ponto baixo, faço dois pontos baixos e sigo fazendo aí os dois pontos baixos em cada espaço. Então, já fiz aqui os dois lados e agora a gente vai fazer a união do nosso short. Você pode estar fazendo aí a costura que você achar bem melhor, utilizando aí o ponto baixíssimo ou o ponto baixo. Eu vou fazer aí a carreira de zigue-zague com três correntinhas e um ponto baixo. E eu esqueci de mostrar para vocês aí a medida, né? Deixa eu mostrar para vocês como tá ficando. E eu vou tirar aqui. Deixa eu aumentar aqui, peraí. Pronto, eu ajeitei para ficar bem melhor. Então, vamos ver quanto tá dando aqui de largura, tá dando 45 centímetros, tá? Os quadris, né? O quadril. E da altura aqui que a gente vai começar a cintura até aqui no gancho, tá dando 26 centímetros. Tá bom? E o interessante é você tirar a sua medida, dividir por dois e fazer aí a sua peça de acordo com essa metade que você vai tirar aí do seu quadril, tá bom? Então, vamos lá. Então, eu não cortei esse fio, que é para aproveitar aí para fazer a costura, né? Aqui eu arrematei esse lado. Cadê? Deixa eu mostrar para vocês aqui. Aqui eu arrematei já, cortei o fio, arrematei. Então, a gente vai fazer uma, duas, três correntinhas. Eu sempre uso esse arremate nas minhas blusas, né? Na parte de cima, nos ombros, nas saídas de praia, enfim. Eu uso até esse arremate nas calcinhas, né? De crochê que eu faço infantil. Então, três correntinhas e vem aqui, ó, no ponto baixo do outro lado, tá? Avesso com avesso. E vou fazer um ponto baixo. Três correntinhas. Três correntinhas. Vem aqui, tá, gente? Ó, aqui no espaço. Ponto baixo, três correntinhas. No primeiro espaço, ponto baixo, três correntinhas. No próximo espaço, de correntinha, que é aquela uma correntinha que a gente faz para separar os bloquinhos, um ponto baixo, três correntinhas. No próximo ponto baixo. No início é mais enroladinho, mas no decorrer aí da união, a gente vai pegando a manha e é bem mais fácil. Ó, correntinha, ou ponto baixo, três correntinhas, no próximo ponto baixo. Três correntinhas, volta, ponto baixo. Três correntinhas e ponto baixo. Assim nós vamos fazer. Eu fiz aqui o meu zigue-zague, cheguei aqui no final, ó. Fiz três correntinhas e vou juntar aqui os dois leques e finalizar com um ponto baixo. Uma correntinha, eu vou cortar o meu fio e fica assim.
Então, vou cortar aqui o fio, fazer do outro lado. E eu volto pra gente fazer com a cor branca em volta do short. Os mesmos grupinhos de três pontos altos alongado e uma correntinha, tá? Eu vou fazer três carreiras de cada lado. Então, aqui com o fio branco, eu vou vir aqui, ó. Aqui, ó. Na lateral, um bloquinho antes. Eu vou fazer o meu aqui. Vou fazer aqui um nozinho. Dois, né? Pra desencargo de consciência. Vou subir uma, duas, três e quatro, altura do ponto que eu estou usando, que é o ponto alto alongado. Uma correntinha. Eu venho aqui, ó. Tem um leque desse lado, eu vou fazer um ponto. Entre. Vai ficar ruim porque eu puxei, né, gente? A gente vai ter que fazer um pontinho bem aqui. Eu vou fazer aqui dentro mesmo, porque senão vai ficar ruim. Eu vou fazer um ponto. E do outro lado, eu vou fazer mais um ponto. O importante é que aqui fiquem três, tá? Correntinha. Na linha de algodão fica mais fácil, porque é mais molinha, né? Mais maleável, dá pra inserir a agulha. Aí, essa agulha aqui fica um pouco ruim, até porque eu dei o nozinho, né? Na correntinha. Mas o ideal é fazer aí três pontos nessa junção das laterais, tá? Como se fosse um bloquinho apenas. Ó. Todo tempo assim. Nós vamos fazer três carreiras dessa forma. Só isso. Em volta da perninha toda. Quando chegar aqui, na união, aqui, ó. Vai ser o mesmo jeito, ó. Quando chegar aqui na união, você vai fazer um grupinho. Uma correntinha, e aí você vai pular para esse daqui, ó. Você vai desconsiderar essa união aqui. Você vai pular desse para esse. Quando eu tiver aqui, eu volto com vocês para mostrar, tá bom? Bom, então, eu cheguei aqui no final. No final, não. Cheguei no meio, né? Que é o gancho. E eu fiz isso aqui, ó. Antes do leque, eu fiz um grupinho, uma correntinha. E depois do leque, eu já começo aqui a fazer um grupinho. Tá? E vou seguir fazendo até o final da carreira. Quando eu chegar aqui, eu fecho com um ponto baixíssimo, tá? Caminho aqui os dois pontinhos, fico aqui dentro da correntinha, subo quatro correntinhas e inicio mais uma carreira. E novamente mais um. Então, vou ficar com três carreiras aqui na cor branca. Vou cortar o fio, fazer do outro lado, tá? E volto com vocês pra gente fazer a parte de cima, que também não vai ter nenhum segredo e nenhum mistério, tá? O que que nós vamos fazer? Logo dar uma dica aqui pra vocês, que pelo menos não fica muito longo o vídeo, que quando eu voltar, eu já volto, né, com o short pronto. Então, vou dar uma dica aqui, deixa eu puxar o fio aqui, pra mim não ter que desmanchar, né, gente? Ó. Aqui é a parte de cima da cintura. Eu vou ter que emendar o outro lado, mas a gente vai dar continuidade aqui. Aqui é o. Eu vou começar aqui pela lateral, né? Que é pra ficar bem bacana. Então, vamos lá. Aqui, eu vou começar na primeira. No primeiro ponto. Primeiro ponto, no segundo ponto baixo. Eu vou subir quatro correntinhas. E vou trabalhar. Uma carreira toda em ponto alto, em cima de ponto alto, tá? A carreira toda por duas vezes, duas carreiras de ponto alto. Ó.
duas carreiras de ponto alto alongado, que é o ponto que eu tô trabalhando. Tô só mostrando pra vocês já o início aí do cós, né, do nosso short. Depois eu vou desmanchar, lógico, né, e fazer direitinho, porque eu tô só mostrando pra vocês como fazer, ó. Tá? Uma carreira em ponto alto. Vou repetir uma segunda carreira em ponto alto, tá? E volto com vocês com a cor amarelo pra gente fazer a terceira carreira. Pronto, gente. Então, fiz aqui as duas carreiras na cor branca, tá? E agora eu vou continuar fazendo mais três carreiras na cor amarelo, azul e lilás. No mesmo jeito, do mesmo jeitinho aqui. Ponto alto em cima de ponto alto. E eu volto com vocês na carreira de número 6 e 7, que eu volto na cor branco pra gente finalizar o nosso short. E tá ficando assim. Aqui é é a parte de baixo, que eu não mostrei pra vocês, vou mostrar agora. Ficou assim, ó, o fundo do nosso short. Tá? Fiz três carreiras na cor branca. Duas na cor branca, aqui no cós, tá? E eu vou continuar fazendo aí ponto alto em cima de ponto alto. Só que agora eu vou seguir a sequência aqui das minhas cores que eu escolhi. Amarelo, azul e lilás. Aí eu volto com vocês pra gente finalizar a peça. Pronto, completei aqui as minhas carreiras. Fiz duas na cor branca e uma de cada cor da sequência aí do nosso short. Eu vou finalizar aqui com o fio branco. Vou amarrar com dois nozinhos. Bom, então, inicio essa carreira com quatro correntinhas, que é a altura do nosso ponto alto alongado, mais uma de separação, pulo um de base no próximo, eu vou fazer o meu ponto. Correntinha. Pulo um de base no próximo, faço o meu ponto. Então, assim eu vou repetindo todo o tempo. Correntinha e ponto alto alongado em volta, né, do cós aí do nosso short. E volto pra gente fazer a última carreira. Pronto, chego aqui no final da carreira, uma correntinha, vem aqui na quarta correntinha, uma, duas, três, quatro. Na quarta correntinha, fecho com ponto baixíssimo. Pronto, chegando aqui no final, uma correntinha, vem na quarta correntinha das cinco e fecho com um ponto baixíssimo. Subo três correntinhas e vou fazer aqui no mesmo lugar mais dois pontinhos altos, mais dois pontos altos, desculpa. Pulo um ponto. No próximo, eu faço um ponto baixo. Deu pra ver, gente? Fechei com ponto baixíssimo, subi três correntinhas, dois pontos altos no mesmo lugar, pulei um ponto, no próximo, um ponto baixo. Duas correntinhas no mesmo lugar, dois pontos altos. Pulo um ponto no próximo ponto baixo. Duas correntinhas. No mesmo lugar, dois pontos altos. Opa. Pulo um ponto no próximo ponto baixo. Desse jeito, tá? Duas correntinhas no mesmo lugar, dois pontos altos. Assim eu vou fazer até o final da carreira e já volto aqui com vocês para finalizar a peça. E o nosso short vai estar pronto. E eu vou fazer um cordãozinho pra gente colocar aí no short, tá? E eu já vou trazer também o cordãozinho pronto.
Deixa eu falar para vocês como é que eu vou fazer. Então, esse aqui é o ponto tombadinho, tá, gente? Sobe dois, no início sobe três correntinhas, dois pontos altos, ponto baixo. A partir do segundo, o ponto baixo já serve aí como uma correntinha, então eu faço mais duas correntinhas, dois pontos altos e um ponto baixo. E o cordãozinho nós vamos fazer o seguinte, eu já ensinei aí em outros vídeos para vocês, né? Eu já mostrei para vocês como é que eu faço, eu vou fazer assim, ó. Quatro correntinhas, na primeira eu faço um ponto alto, subo novamente três correntinhas, nas duas alcinhas em cima do ponto alto, eu faço novamente um ponto alto. Três correntinhas. Nas duas alcinhas em cima do ponto alto, eu faço outro ponto alto. Três correntinhas. Nas duas alcinhas em cima do ponto alto, eu faço um ponto alto. E assim vai ser o nosso cordãozinho. Vocês vão fazer aí o tamanho certinho aí para a cintura de vocês, né? Do short que vocês estão fazendo. Então, assim a gente vai fazer todo o tempo até atingir aí o tamanho certo que você quer pro seu short, tá? No final eu digo aí quantos em centímetro eu fiz, para vocês terem uma base, né? E uma ideia aí de tamanho, tá bom? Então, assim vai ser o nosso cordãozinho. Então, vou finalizar aqui a minha peça, vou fazer essa carreira toda, cortar meu fio, fazer o cordãozinho e já volto mostrando a peça pronta para vocês, tá bom? Bom, então já finalizei aqui a peça, tá, gente? Eu espero que vocês tenham gostado. Eu fiz aqui a carreira em ponto tombadinho, né? Finalizei e fiz o cordãozinho com 1,20 m de correntinha e ponto alto. Da forma que eu mostrei para vocês. Se você quiser colocar uma pérola, uma continha, aquelas ponteiras, né? Pra peça moda praia, você coloca aí, que vai ficar bem bacana também. Então é isso, gente. Ficou super lindo, gostei do resultado. E se você gostou, não esquece de fazer o compartilhamento, de deixar teus comentários para ajudar e a fortalecer o nosso canal. E deixa o like, tá bom? Beijos, fiquem com Deus e até a próxima videoaula.